Ó, atenção, porque agora eu tenho para você um dos principais momentos do nosso programa de hoje. Uma reportagem especial e exclusiva. Vocês lembram desse caso aqui, ó? Lembram? O caso que acontece em Pirapó, distrito de Apucarana. O rapaz, o Bruno, está junto com a namorada e um outro casal na casa. De repente, eles escutam barulhos na casa do lado. O Bruno vai olhar por cima do muro. Quando ele vai olhar, nesse momento, ele é atingido com um disparo na cabeça. A namorada está aqui, ó, pedindo, Bruno, desce daí, Bruno. Não faz isso. Vai que é perigoso. Ele vai dar mais uma olhadinha lá. Olhou de novo, pum, o disparo. Já caiu morto. Se você não viu, a gente mostra de novo e te lembra essa história. Hoje o Wesley Lemos foi para Apucarana conversar com a Estela, que está aqui na imagem. Ela aceitou conversar com a RIC TV, com a única emissora, para dar uma entrevista exclusiva. Estela conta como tudo aconteceu aqui, o que ela falou para ele, os detalhes de toda essa imagem. E mais, faz um desabafo emocionante. Reportagem. Uma cena chocante. Bruno Emílio da Silva Júnior, de 33 anos, morreu ao ser atingido por um tiro no rosto. Repare que ele estava no muro, olhando em direção à casa vizinha. E assim que é atingido, cai ao lado da namorada. Estela, que é estudante de medicina, ainda tentou socorrê-lo, mas a morte foi instantânea. Quando ele caiu, eu verifiquei o pulso e chamei minha amiga. E falei, liga para emergência. Liga para emergência, chama o SAMU, a senha do meu celular era tal e comecei a comprimir. Bruno e a namorada não moravam ali. Foram convidados para um jantar na casa que é dos tios de um amigo. Durante a confraternização, o grupo ouviu um barulho vindo da casa vizinha. Nós entramos no corredor onde aconteceu, justamente para ver se foi a bombinha, se era um tiro, o que que era. Os amigos de Bruno e a própria Estela tentaram alertá-lo sobre o perigo, mas poucos segundos depois veio o tiro fatal. Eu gesticulava, vida, desce, a gente não sabe quem mora do lado, eu não sabia. A gente não sabe a intenção, a gente não sabe por que esse cara tá atirando. O atirador não foi encontrado na casa quando a polícia chegou. Aguinaldo da Silva, de 41 anos, só se apresentou na delegacia 2 dias depois e disse no interrogatório que atirou em legítima defesa, que pensou que o homem com a cabeça próxima ao muro fosse um ladrão. Ele chegou a ser liberado, mas foi preso preventivamente. Ocorre que naquela oportunidade eu já havia representado pelo decreto de prisão preventiva dele, e esse mandado foi expedido na quarta-feira, então nós o localizamos e o prendemos. Vizinhos relataram que em outras vezes Aguinaldo já havia disparado do quintal da casa dele. Segundo a polícia, boletim de ocorrência já foi registrado relatando situações como essa. Os investigadores encontraram 19 munições deflagradas na residência e agora apuram se foram ou não da noite que Bruno morreu. Duas armas que têm registros foram apreendidas. A pistola calibre 380 usada para atirar na vítima e uma espingarda calibre 12. O empresário tem posse de arma de fogo, mas, segundo o delegado, Aguinaldo deve ser indiciado por homicídio qualificado. O inquérito vai ser finalizado na próxima semana e ele vai ser indiciado pela prática de homicídio qualificado. Revoltados, parentes de Bruno ainda tentam entender o motivo da brutalidade. O tiro, pelas provas colhidas, obviamente, ele foi intencional naquele momento e justamente o motivo ali dele era que fosse acertado o proprietário da residência. A polícia está analisando as imagens das câmeras de segurança e aguarda laudos da perícia. Novas testemunhas serão ouvidas na delegacia nos próximos dias. As fotos são lembranças que ficam para a família, que promete lutar para que o caso não fique impune. Você não vai conseguir andar na rua, virar uma esquina e cruzar com ele, encontrar com ele. Eu não me conformo de hoje o amor da minha vida ter uma certidão de óbito e não ter uma certidão de casamento. Ele estava esperando só eu me formar, eu me formei esse ano. Ele estava esperando eu me formar, ele esperou por 6 anos eu me formar pra gente começar a nossa família. 18 e 18, tristeza muito grande. Hoje se falou muito sobre esse assunto, se debateu muito sobre isso. Ontem nós já ficamos indignados com essa imagem e, de verdade, vou aqui deixar meu último comentário sobre esse caso. Não tem como a gente normalizar que um cidadão vai olhar por cima do muro, independente do que ele queira olhar ali,
e vai morrer com um tiro na cabeça. Não me venha me falar, ah, mas foi curioso. Ah, mas que ele foi lá na casa do vizinho? Pelo amor de Deus, gente. Então a gente vai achar normal que se alguém olha na casa do outro, tome um tiro na cabeça e quem está errado é quem olhou? Por favor, e se fosse uma criança subindo ali nessa parte de gás para olhar na casa do outro? A gente não quer um país de guerra, a gente quer um país de paz. E se o vizinho ali ficou preocupado com a situação, ele que chamasse a polícia e não atirasse na cabeça do cidadão. Não tem como achar que isso é normal e que tudo bem alguém sair dando tiro para cima. Não dá. Injustificável. Injustificável. A gente está aqui lamentando a morte do Bruno junto com a família e que seja feita a justiça do caso. As provas vão ser analisadas, testemunhas vão ser ouvidas. O que não dá é para a gente achar que está tudo bem com uma cena dessa aqui deplorável. Chocante, assustadora, que correu todo o país. Por isso que a gente precisa realmente ter uma rigidez em liberar a arma para qualquer tipo de pessoa, porque a gente não sabe como essa pessoa vai usar. 18h20. Vamos.